Uau! Essa aí foi por um triz. Talvez tenha sido um meteoro. Bem, com certeza não foi um Articuno. É, só que é leve demais para ser um meteoro. Deixa eu ver. Sankar, o Pokémon semente. O Sankar bebe o líquido que tira debaixo das folhas. Ele não come e também não bebe. Mais alguma coisa?